Oi pessoal, eu sou o Tuco Marcondes, vim aqui falar um pouco sobre o Rock in Rio. Em 1985 eu tive a oportunidade de ir no primeiro Rock in Rio, na primeira edição. Assisti 2 dias, assisti o segundo dia, que foi um dia que teve o James Taylor, que foi um show que para ele principalmente foi super importante, porque deu uma reativada na carreira dele. Teve George Benson, Al Jarreau, Ivan Lins, vários artistas nacionais também. E fui no último dia para assistir o Yes e outras grandes bandas. E eu lembro, na época eu tinha 20 anos, estava começo de carreira profissional como músico, e claro que assistir um festival daquele tamanho, que nunca tinha acontecido no Brasil, foi um negócio que encheu os olhos meus e de toda a turma da minha geração que também tocava. E a gente sempre com aquela pergunta: pô, será que um dia tocaremos no Rock in Rio, né? E eu, finalmente, essa oportunidade chegou. O ano passado eu tive a oportunidade de tocar com o Zeca Baleiro no Rock in Rio Lisboa, que foi uma experiência ótima. A gente tocou junto com o Jorge Palma, que é um artista português de grande expressão. E esse ano a gente toca no Rock in Rio do Rio de Janeiro e convida o Lokua Kanza, que é um músico africano talentosíssimo, que tem uma obra muito legal e que nos vai honrar com a sua participação cantando e tocando junto com a gente. E o que dizer, né? O mercado brasileiro, graças a Deus, está chegando num nível internacional em termos de qualidade de show, de estrutura, de produção. E tanto que você pode ver que grandes bandas agora incluíram o Brasil no seu calendário de shows. Isso é uma coisa muito legal. E, enfim, é muito bacana ter essa oportunidade. É, a gente, para esse show do Rock in Rio, o Zeca quer fazer um show diferente do show que a gente tem feito. Na verdade, a gente tem vários shows em andamento pela estrada que variam com a formação. Tem um show que faço eu e ele, tem um show com o trio, tem um show com a banda completa, e tem o Baile do Baleiro, que tem metais, vocais femininos e tal. E a gente quer fazer um negócio diferente desses formatos para o Rock in Rio. Então a gente vai chamar um naipe de metais. E estamos ensaiando um repertório um pouco diferente do que a gente está acostumado, e arranjos também que a gente está renovando, mesmo de músicas que a gente já tocava. E também estamos já preparando algumas músicas do Lokua Kanza para quando ele chegar, ele ter aquela acolhida calorosa que só o brasileiro sabe oferecer. Ter um festival dessa magnitude no Brasil só confirma o quanto esse mercado musical e de show business progrediu. Eu venho de uma época onde era muito difícil você ter acesso a instrumentos, a cordas, a lugares para tocar. Quando você descolava um lugar para tocar, não tinha estrutura, não tinha palco, não tinha luz. Os amplificadores que a gente tinha disponíveis na época eram sofríveis. Então era um trabalho assim de guerreiro para você conseguir ultrapassar aquela primeira fase da carreira, que é a arrebentação da onda ali, e começar a navegar em águas mais tranquilas, né? Hoje em dia, pô, eu tenho, pô, o grande privilégio de ser patrocinado pela Dadario, que é a melhor corda de instrumento do mundo. E isso é uma coisa que, quando eu era garoto, nem passava pela minha cabeça, né? Era uma corda Dadario, era uma preciosidade assim, né? Que você pedia de presente de aniversário. E eu acho que o Brasil evoluiu muito nesse sentido, e esse festival também ele atrai uma visibilidade internacional para a capacidade do Brasil em gerenciar um evento desse tamanho, né? Tanto que os grandes artistas já incluíram o Brasil nas suas agendas de show. Bom, quem quiser assistir o nosso show, a gente vai tocar no Rock in Rio no dia 1º de outubro, no palco Sunset, com o Lokua Kanza. E ontem eu já soube que vão ter outras atrações muito legais nesse dia, que é o Frejá vai tocar, o Erasmo Carlos também vai tocar, tem o Coldplay, que vai provavelmente encerrar a noite. Então vai ser uma noite bem bacana, a gente espera vocês lá. Um abraço.